Minha casa é aqui, gente. Minha casa é pra lá embaixo. Deu um aviso. Jesus me abençoou que eu tô vivo. Eu tô com meu filho, minha mulher, meu filho, tô vivo. Acabou geladeira, acabou fogão, acabou peça. Mas eu tô aqui, ó. Na mão de Jesus Cristo, é pra vocês me ajudarem. A casa era aqui, ó. A casa era aqui. Desceu lá pra baixo, ó. Fala, pessoal. É com muita tristeza que a gente vem aqui, né? Eu venho aqui no canal trazer esse vídeo aqui. O que vocês acabaram de assistir aí é uma pessoa daqui da comunidade próxima em que eu já dei carona a ele e que acabou perdendo tudo, né? Então, vim aqui humildemente pedir a contribuição de vocês, você que é inscrito aqui no canal, você que não é inscrito no canal, se puder ajudar, o que puder ajudar, quanto puder ajudar, a gente está aceitando aí ajuda para tentar reerguer, né, a casa dele, como ele mesmo fala aí, tá no lugar que era a casa, perdeu tudo, tudo mesmo, né? Então, e é uma pessoa que não é humilde, porque o povo fala muito, humilde. Humildade não tem nada a ver com não ter nada, né? Porque tem muita gente que não tem nada e não é humilde, né? Então, ele é uma pessoa super gente boa, só que assim, é uma pessoa que é privada de muitas coisas. Então, é trabalhador, trabalha para se manter, para manter a família. E acabou, né, devido a essas enchentes aí, esses ocorridos, o deslizamento onde levou a casa, graças a Deus, não teve fatalidade, né? Mas aí a gente vem aqui pedir sua colaboração, né? Se você não puder ajudar com nenhum valor, alimento também, qualquer coisa, só é chamar aí nos comentários que a gente pega. Se for aqui na cidade, vou até você pegar para levar. E aí eu faço aqui o compromisso também de pegar e devolver e mostrar, né? Por exemplo, o que a gente arrecadar aqui, a gente vai levar até ele e vai vir aqui mostrar para vocês também. Né? Se possível, até ele trazer um, né? Ele aqui no canal para falar aqui, para agradecer, né? Então, a ideia é ajudar mesmo, porque é uma família, como eu falei anteriormente, que perdeu tudo. Então, tá passando por... Não sabe nem o que é que tá passando na cabeça nesse momento. Momento de ajudar, de dar mão, de... Eu vou deixar um... Ele não tem conta, nem a mãe, nem a mulher, nem os filhos. Então, eu vou deixar uma conta aqui, que essa conta é minha. Vou deixar o Pix. Mas, assim, qualquer valor arrecadado, se arrecadar 10 centavos, eu vou fazer questão de mostrar, né, que eu entreguei para ele, que foi, a ação foi feita. 10 centavos ou 10 mil reais. Então, né, a gente sempre priva, né, pela transparência. Por quê? Porque tem muitos picaretas que se aproveitam de oportunistas que se aproveitam de momentos como esse para extorquir, para, enfim, né? A gente sabe que isso acontece. Por isso que eu tô falando aqui. Se a gente arrecadar 10 centavos, vou fazer questão de entregar para ele e mostrar que eu tô entregando e trazer aqui para vocês. Beleza? Então vai estar aqui o Pix, a conta. Então você se sensibilizar, o que puder ajudar. Lembrando que mantimentos também, roupas, o que puder ajudar aí é de bom grado. Tá ok? Então, desde já, Deus abençoe, né? Um feliz ano novo para todos, que 2022 venha, né, de bênçãos para todos nós e que Deus nos proteja.